vai. Enxugou. Ó, veio ontem. Eita, essa aqui, ó. Vai enxugar a bronca, viu? Quer dizer, enxugou, mas a pingueira, ó. Mesmo em cima da blusa. Né? É a pingueirinha do buraco da telha. Mesmo em cima da blusa. Né? Fogo. Tirar daí. Mas não vai chover não. Olha aí, ó. As portas enxuguei, ficou toda molhada. Hoje desenxugou. Comprei, gente, essas bermudas aqui, ó. É R$20, ó. Eu vesti em casa. Esse sovaco desse menino tá interessante, velho. Vou botar detergente, né? E esse tecido, ó, é ruim, viu? De lavar. Péssimo.